Ele é um programa dentro da universidade, ele é vinculado à Pró-Reitoria de Extensão. Esse programa já existe há 18 anos e ele recebe idosos, né, as pessoas acima de 50 anos. E justamente nesse processo de envelhecimento, para que nós possamos dar orientações. Né. Eu faço parte do PAE há muitos anos, né, e nós fomos convidados, os alunos do PAE, para participar da Liga da Medicina, para fazer essa triagem, esse trabalho de divulgação de saúde, que está sendo maravilhoso para a gente que está participando. O mutirão das ligas está acontecendo durante todo o mês de março, onde as ligas se uniram para fazer alguma ação na cidade de Taubaté. E as ligas de nutrologia, neurologia, geriatria, nefrologia, otorrinolaringologia vieram aqui fazer uma ação com os idosos do PAE. A Liga de Nefrologia, por exemplo, eles estão fazendo dicas sobre como prevenir doenças renais. A Liga de Nutrologia está falando sobre uma dieta balanceada, uma alimentação saudável para a terceira idade. A geriatria engloba várias especialidades médicas, então a gente tem um enfoque geral na saúde do idoso. Hoje, nosso enfoque é a hipertensão arterial, que é uma doença crônica que acomete muitos idosos. Eu estou orientando tanto os idosos quanto os alunos que estão participando da atividade, para poder preencher um teste que a gente está aplicando, que a gente chama de teste cognitivo, que é para rastreio de doenças neurodegenerativas, como o Alzheimer. A maioria dos idosos acomete a surdez, tem a surdez causada pela idade mesmo, e é importante a gente estar identificando isso quanto antes, para poder estar tratando e assim os idosos não terem outros problemas relacionados à surdez, como o mal de Alzheimer ou outras doenças demenciais que podem vir em decorrência da surdez. É importante a participação dos alunos do Anital. Tanto para eles é importante, né, porque tem um contato com a gente, e a gente também está tendo um esclarecimento da parte deles. Né? Porque aqui a gente adquire muito conhecimento, porque tem as palestras na segunda-feira que são excelentes. E tem assim, o convívio social, né, as amigas, os passeios, aniversários, cafezinho, essas coisas. Tudo muito bom. Então é um grupo que está disposto a mostrar como é envelhecimento ativo, como é envelhecer, né, que o idoso pode tudo o que ele quiser.